Flash Girls, tanto nervoso, miudinho. Vocês estão muito, muito nervosas, pá, e as coisas muito precipitadas, os momentos acrobáticos, enfim, valeram o que valeram. Obrigada. Mas gostaria que tivesse corrido bem, mas não achei isso. Inês. Olha, não acho que foi assim tão... Acho que vocês dançam muito bem. E o que eu senti foi, só comecei a ganhar interesse a meio da atuação para a frente. No início eu estava tipo, alguma história que esta coreografia é tenha. Sim. É isso que nós queremos saber. Esta coreografia é uma homenagem a todas as pessoas que já passaram por cancro. Respira. Filomena, o que o Manel pode ter sentido é que vocês querem passar uma mensagem de histórias muito fortes e às vezes esses nervos, o peso dessas histórias são tão fortes que se calhar podem se ter metido no meio da técnica que vocês queriam mostrar. Eu acho que vocês dançam todas muito bem, acho que houve uma carga emocional gigante que veio para este lado e percebe-se que isto está a mexer com vocês todas. Obrigada por terem vindo. Obrigada. Uma companhia tem, tal como uma orquestra, quando o maestro levanta o braço, os instrumentos têm que tocar todos ao mesmo tempo. E o problema de fazer balé clássico é que precisamos que os tutis sejam igualmente rigorosos. É como se todos os instrumentos estivessem a mover-se e a tocar ao mesmo tempo, para não sentir uma entrada a cada tempo. E aquilo que se sente às vezes nos grupos que estão a crescer, como vocês, é que ainda não conseguem entrar todos ao mesmo tempo em todo o tempo que estão em atuação. Foi muito bonito, a mensagem sentiu-se.
Vocês passaram-na. Agora é só preciso equilibrá-la. Às vezes estas coisas demoram tempo para todos nós. Eu tenho 50 anos e ainda estou a tentar continuamente equilibrar as coisas no palco. Portanto, dou-vos os parabéns por terem vindo cá e muita força para quem tem histórias difíceis. Obrigada. Há uma coisa que eu vos peço. Independentemente do resultado aqui hoje, voltem. Exato. Voltem, já têm a experiência. Houve gente que já saiu daqui com 4 nãos e foi botão dourado numa edição seguinte. Bem. Vejam bem. Obrigada. O meu voto é não, mas peço-vos que continuem. Pondo na balança todas as coisas que nós já vimos e coisas que fomos passando e não passando, eu acho que, honestamente, eu tenho que dizer não. É um não. Obrigada. Eu acho que vocês merecem sair daqui com pelo menos um sim, pela vossa coragem e pelo vosso trabalho. Agora, vão trabalhar e voltem. Nós queremos ver-nos, está bem? Obrigada. Flash Girls, senhoras e senhores, um enorme aplauso para elas.